Olá pessoal, meu nome é Enéas Dias e hoje eu vou estar ensinando como configurar as cores do Windows 10, perfeito? Então vem aqui na barra de tarefas, menu iniciar, posiciona o ponteiro do mouse sobre ele e dá apenas um clique com o botão direito do mouse. A gente abre essa janela, a gente vem em configurações e vai dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Aberta aqui as configurações do Windows, a gente vem em personalização e vai dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Aberta a personalização, a gente vem em cores e vai dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Aberta as cores, a gente vai estar fazendo algumas configurações. Vamos ler um pouquinho. Escolher a cor. Escolher automaticamente uma cor de destaque em minha tela de fundos. Pessoal, esta opção, quando você marca ela, é escolher automaticamente uma cor de destaque em minha tela de fundo, o que que acontece? Bem, pessoal, a imagem que tiver no fundo da sua tela de trabalho é a imagem que vai refletir se você configurar automaticamente. No meu caso aqui, a minha imagem de fundo da minha área de trabalho, a imagem do símbolo do Windows 10, perfeito? Windows 10 azul. Então, quando eu escolho esta opção, a imagem que tiver no fundo da tela de trabalho é que reflete tanto nas bordas quanto nos títulos dos aplicativos, perfeito? Como por exemplo, aqui em cima, vocês observam que está tudo azul, a barra de tarefa também, perfeito? A barra toda azul e por aí vai. Aqui embaixo aparecem as cores mais recentes que a gente usou, né? E tal, no meu caso que eu usei essas cores aqui, mais recente. Na parte de baixo tem uma coleção muito grande de cores. Vamos dar uma olhada. Olha a quantidade de cores que tem. Muitas cores. Muitas cores mesmo. Tem para todo gosto. Então basta você escolher uma cor que você gostar, que te agradar, e dar um clique. Vamos marcar aqui o vermelho, né? Só dá um clique com o botão esquerdo do mouse sobre a cor que você queira. Automaticamente, todas as bordas e os títulos e as barras dos títulos muda de cor também. A barra de tarefa também mudou de cor, ficou vermelha. E é isso, pessoal. Você pode escolher a cor que você queira. Aqui embaixo ainda tem mais cores ainda, ó, cor personalizada. Vamos dar um clique aqui para nós ver? Basta dar um clique com o botão esquerdo do mouse. Aqui abre muitas opções de cores. Você pode escolher milhões de cores aqui das que tem aqui, perfeito, pessoal? Ó, pessoal, você pode variar de todas as cores, das milhões que tem aqui, e encontrar uma que te agrada, perfeito? Se você posicionar alguma cor que você gosta, que te agrada, então perfeito. Você vem em concluído e dá um clique com o botão esquerdo do mouse. Pessoal, mas essa parte personalizada é só se você não encontrar uma cor aqui em cima que te agrada. Agora, se você encontrar alguma cor aqui em cima que te agrada, é só você marcar ela, perfeito? Dessas muitas que tem aqui. Agora, se não te agradar, você então faz uma cor lá que te agrada e coloca no seu computador. Aqui embaixo tem mais opções, efeitos de transparência. A minha aqui está ativado. O que quer dizer isso, pessoal? Vou mostrar agora na prática. Pessoal, dá uma olhada na minha barra de tarefa. Dá até para ver as letrinhas que está do outro lado da barra, tá vendo? Levantar aqui, ó, essas mesmas letras aqui, ó. Olha lá, dá até para ver ela, as letras, perfeito? Agora, deixa eu desmarcar a transparência. Só dá um clique com o botão esquerdo do mouse. Desmarquei a transparência, agora olha. Não dá para ver as letrinhas mais do outro lado, perfeito, pessoal? Ela funciona em todas as barras. Praticamente, não só na barra de tarefas, mas nas barras também em volta e em cima dos títulos também, perfeito? Aí pessoal, aí fica a seu critério, né? Se você vai colocar efeito de transparência ou não. Mostrar cor de destaque nas superfícies a seguir. Iniciar, barra de tarefas e central de ações. Esse aqui é o local onde você quer que as cores que você escolher, né, apareça. Barra de títulos também. Perfeito, você escolhe. Basta dar um clique com o botão esquerdo do mouse, se ele estiver desmarcado assim. Então você ativa ele. Aqui mais embaixo, pessoal, escolher o modo de aplicativo padrão. Você pode escolher a cor claro ou a cor escuro. O meu é escuro, vocês percebem que é preto? Então o meu é escuro. Agora se você quiser escolher a cor clara, é só dar um clique aqui com o botão esquerdo do mouse. Vamos lá? Eu vou fazer no meu aqui só para vocês verem que muda.
Olha aí, pessoal, fica totalmente claro, né? O contraste com o vermelho, o branco e o vermelho, né? Dá um contraste muito forte, perfeito? Pois é, pessoal, aí fica a seu critério e gosto, né? O meu aqui eu costumo marcar escuro, perfeito? Olha como o escuro dá um contraste diferente também, muito bacana, perfeito? E a última opção aqui, configurações de alto contraste. Vamos dar uma olhada? Basta dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Pessoal, aqui na opção de alto contraste, vamos escolher um tema aqui. O nosso está marcado aqui nenhum, né? Mas para você escolher um tema, basta você vir aqui no Vzinho e dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Temos aqui umas opções, temos alto contraste número 1, alto contraste número 2 e preto em alto contraste e branco em alto contraste. Vamos marcar aqui alto contraste número 1, só para dar uma olhada? Basta dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Aí, pessoal, se você optar por marcar o alto contraste, a cor dos textos vai ficar amarelo, dos hiperlinks vai ficar roxo, dos textos desabilitado vai ficar verde, texto selecionado eles pode ficar verde ou branco, texto do botão e a tela de fundo vai ficar escura, perfeito? Vamos fazer uma demonstração? Para escolher é só vir em aplicar e dar um clique com o botão esquerdo do mouse, perfeito? Aí pessoal, já dá para ter uma noção, várias cores diferentes em todos os lugares, quando a gente passa, tá vendo? O mouse, as cores vai mudando, percebe? Aí ó, essa é alto contraste número 1, perfeito, pessoal? A tela de fundo fica totalmente escura. Vamos ver a barra de tarefas. Olha a barra de tarefas, como é que fica. Totalmente diferente, muito diferente mesmo. Olha o menu iniciar, como é que fica o contraste das cores, perfeito? Olha as configurações, como é que fica as cores. Então, pessoal, existem muitas cores, muito jeito da gente brincar com as cores. Eu só fiz uma demonstração aqui para vocês verem, né? Vocês podem estar usando qualquer tipo de contraste. Esse aqui é um, né? Isso aqui são os contrastes, mas fica a gosto e critério de vocês. Vamos tirar aqui? Basta vir aqui no Vzinho e marcar em nenhum. Vem em aplicar e aplica. A gente tira o contraste. Bem, pessoal, tiramos o contraste. Vamos voltar lá para as cores primárias. Basta vir aqui nessa setinha e dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Bem, pessoal, voltamos então para as cores primárias e você pode, como eu disse, né, estar brincando com as cores do seu computador, da forma que você queira. Você querendo ficar só com as cores primárias, fica a seu critério e seu gosto. Quiser colocar contraste, também fica a seu critério e gosto. Lembrando que você pode brincar com as cores da forma que você queira. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se gostaram, dá um joinha para nós. Compartilhe os nossos vídeos, se inscreva no canal e até o próximo. Fiquem com Deus.